que os trabalhadores assinaram os seus holerites no dia 7/1/2014, porém só teve o seu pagamento creditado na conta, que não temos certeza, no dia 15. Só que não é a primeira vez, nem a segunda, nem a terceira. E o sindicato não pode ficar omisso a esses erros. Nós viemos até a porta da UAI do bairro Pampulha e aqui esses vigilantes protestam. Por quê? O assunto é o não pagamento de salários e também outros benefícios. Esse protesto começou pela manhã e se estende aqui na parte da tarde. O Elis é diretor, né, jurídico do Sindicato dos Vigilantes de Uberlândia. O Elis, qual que é o principal objetivo de fato desta reunião, desta mobilização? Gente, estamos aqui hoje fazendo uma movimentação, porque o salário, como já foi dito, dos vigilantes estão atrasado, tanto na UAI Pampulha quanto na UAI São Jorge. É, não só salário, como benefícios também chegou para a gente, que há 8 meses, a gente vamos averiguar, há 8 meses não está sendo depositado o FGTS desses trabalhadores. Então o sindicato não pode ficar omisso e hoje a gente estamos chamando aí para que a Missão Sal da Terra venha nos passar o que de fato está acontecendo. Por quê? Porque chegou para nós que a Câmara Municipal de Uberlândia aprovou agora, no mês de dezembro, um repasse de 18 milhões para a Missão Sal da Terra. Então, se esse dinheiro entrou ou não, não justifica o atraso do pagamento aí dos vigilantes. Enquanto isso não acontece, vocês vão ficar aqui na frente da UAI Pampulha. É, o sindicato agora ele está mobilizado, conscientizando todos de uma possível paralisação caso não venha normalizar de fato o pagamento desses vigilantes. Obrigado, Wesley, que é diretor jurídico do Sindicato dos Vigilantes de Uberlândia. Enquanto isso, enquanto esse impasse não é solucionado com relação ao pagamento de salários e também benefícios para profissionais da vigilância, tanto da UAI Pampulha como da UAI São Jorge, eles continuam aqui, realizando protestos aqui na porta da UAI.